aí, gurizada. É nóis. Aí, a próxima música. A próxima música se chama. Chama-se! Se é auto, chama-se! Assim mesmo! Olha os famintos! Não, é olha os famintos! É muito olho nessa música! Se chama-se assim mesmo! Ela se chama Olha os Famintos, ela também tá no nosso primeiro EP! Se tudo der certo, essa semana, a gente vai estar lançando ele na sexta-feira no show lá com os Irmãos da Fúria, lá em Santa Maria! Quem tiver, vim de fazer uma caravana da amizade! Vamos tudo com a caravana de Osasco! Caravana da morte! Liga o 4 aí, ó. Liga o 4 aí. E essa música se chama Olhos Famintos. Ela fala sobre, muitas vezes, a preocupação que a pessoa tem em ser um pouco mais. Enquanto ela pode simplesmente levantar um pouco a cabeça e ser um pouco mais pros outros. Todo mundo fala eu. E é muito difícil a pessoa falar tu. Presta telefone, tu. Olha os famintos! Olha os famintos! Movimento a luta que só pode ninguém são. Sou incontestável, não entendo em ação. Olhares famintos, presta atenção.